São Paulo é mesmo uma cidade cheia de situações surpreendentes. Tanto que tem gente colhendo café a 5 minutos da Avenida Paulista. Foi a primeira vez que Jaciara usou chapéu de palha e balaio como esse. A tarefa era inusitada, colher café. Pegar os mais vermelhinhos, né, que é para fazer a bebida, é muito legal, interessante, né? Esse cenário rural fica, na verdade, ao lado de uma das mais movimentadas avenidas de São Paulo, a 23 de maio. O maior cafezal urbano do país, com 1.500 pés, é cultivado desde a década de 70 por agrônomos e técnicos do Instituto Biológico. No caso, mostra a comunidade, a sociedade, a importância que teve e tem o café para o desenvolvimento do estado de São Paulo. Esse trabalho no centro de São Paulo é simbólico, mas marca o início da colheita no estado. São Paulo é o terceiro maior produtor de café do país, atrás de estados como Minas Gerais e Espírito Santo. A safra esse ano deve chegar a 4 milhões e 300 mil sacas, quase 10% da produção nacional. A plantação do Instituto Biológico rende uma tonelada de grãos. A colheita será enviada para o Fundo de Solidariedade do Governo do Estado.